Na mão, pessoal, Galaxy A15 4G, mais um lançamento da Samsung agora para 2024, e esse aqui que é um dos aparelhos mais básicos que eles estão trazendo agora para esse ano. Lembrando que a Samsung ela vai trazer vários modelos e eu vou trazer todos aqui para o canal, mas vamos começar pelo modelo mais básico. Essa versão conta com 4 GB de RAM e 128 GB de armazenamento e promete ser um dos aparelhos mais baratos para 2024 com tela AMOLED. Então, vamos ver o que tem dentro da caixa. Basicamente, nós temos o celular, carregador, ejetor de chip, manual e o cabo pro carregamento, tá? Deixando de lado tudo, basicamente. O aparelho tá aqui, ele veio nesse papelzinho, um papelzinho diferente, a gente não costuma ver nesses papéis, né? Eu acho que a Samsung tá tentando reciclar um pouco mais os aparelhos, né? Então, ali a gente tem já, basicamente, as configurações que ele vem. Câmera de 50 megapixels tripla na traseira, tá? É 3 câmeras, mas a principal é de 50 megapixels. Câmera selfie com 13. A tela 6.5 polegadas, Full HD, Super AMOLED com taxa de atualização de 90 Hz. Bateria de 5.000 mAh. Processador octa-core. Eu não gosto disso, de não mostrar qual que é o modelo. Mas também tem um carregador. Carregador não. Tem um suporte rápido de carregamento de até 25 watts, né? Porque o carregador que vem dentro da caixa aqui, ó, ele é de apenas 10 watts, tá? É um carregadorzinho básico que vai carregar a bateria dele ali em 2 horas, mais ou menos, acredito eu, né? É mais ou menos, tá? Ele não é de 10, é de 15 watts, tá? Falei errado. Mas o aparelho tá aqui e é o que a gente tem. Não tem capa dentro da caixa, mas fica aí com vocês o design do Galaxy A15. Então, curtiu ou não curtiu o design do Galaxy A15, né? Sinceramente, tá bem parecido com as versões do ano passado, né? Só que agora a traseira é brilhante. Essa cor aqui é a cor azul claro, mas pra mim não parece um azul claro, né? Parece um branco reflexivo, ó, na câmera de cima e na câmera do lado. Dá uma olhada, parece um azul? Pra mim, parece mais um branco perolado, mas tá azul na caixa, então é o que importa. Na parte de cima aqui, a gente tem um microfone aqui apenas. Desse outro lado aqui, a gavetinha de chip. Ela é uma gaveta híbrida, você consegue colocar 2 chips ou 1 chip e 1 cartão de memória, tá? Então aí não consegue colocar 3 chips, tá? Aqui é basicamente apenas 2. Na parte de baixo, saída do alto-falante, carregador, temos um microfone e também a entrada de fone de ouvido, beleza? Do outro lado, nós temos aqui o sensor de digitais com o botão de power e os volumes. Aqui a gente tem, vamos ver se eu consigo te mostrar, tem um relevo diferenciado aqui nessa lateral que nós não tínhamos, pelo menos que eu lembre, na versão anterior, né? Aqui ele tem uma pegada um pouco diferenciada, né? Então aí, para você que tem interesse no design, todo quadradinho, plástico, bem bonito. O sensor digitais funciona bem e tá aí a tela 6.5 polegadas, a Super AMOLED, taxa de atualização de 90 Hz, bordas ligeiramente grandes, né? Não são bordas pequenas, mas levando em consideração que é um aparelho na faixa dos R$800, é considerável que tenha bordas grandes como está aqui. Em relação à tela, a taxa de atualização vai até 90 Hz, tá? Então você pode deixar aqui até 90. O modo escuro economiza bateria, como a gente já está de costume. Um ponto que eu gostei aqui é que ele já tem NFC, então vai ser um dos aparelhos mais baratinhos atualmente com NFC, né? Então aí, para quem gosta de fazer pagamentos por aproximação, quer ter uma tela AMOLED, um desempenho legal, é um aparelho que vai ter um custo-benefício interessante quando ele tiver no preço que ele vale, tá? Esse vídeo eu tô soltando quase no lançamento, um pouquinho depois. Então, basicamente, o preço dele sempre vai estar um pouco mais alto. Mas nas configurações que ele entrega, se ele tiver ali na faixa dos R$800, é um preço bem válido pelas configurações, tá? Vamos dar continuidade aqui em relação ao processador. Aqui nós temos o MediaTek Helio G99. E como que eu sei que é o MediaTek Helio G99? Eu fiz um tutu benchmark, mas eu baixei também o AIDA 64, onde ele informa aqui pra gente o processador, tá? A Samsung ela não divulga qual que é o processador que eles utilizaram, mas o AIDA 64 não mente aqui pra gente, mostrando o processador que eles trouxeram aqui no aparelho. Um ponto é que ele tem apenas 4 GB de RAM, então se você é uma pessoa que quer um desempenho maior nos jogos, talvez eu não recomendaria. Ele é um celular bom,
O desempenho desse processador é um processador gamer de entrada, tem um processamento bom para jogos, mas com os 4 GB de RAM talvez não seja a melhor opção. Mas para o uso do dia a dia ele vai dar conta do recado tranquilamente. Ah, e se você quiser comprar o seu Galaxy A15, vai ter o link aí na descrição para você comprar o seu já no Brasil, entrega rápida e parcelamento sem juros. Já em relação ao sistema, se a gente der uma olhadinha aqui ó, nas configurações, nós já estamos com a One UI 6.0 e Android 14. Então aí ele já veio bem atualizado de fábrica, o que vai garantir bastante atualizações para você ter um aparelho que vai durar bastante tempo. Então é um ponto positivo, mesmo sendo baratinho, a Samsung trouxe já a One UI 6.0 e o Android 14, que é um ponto bem relevante. Já em relação ao AnTuTu Benchmark, a pontuação que ele faz é bastante alta para a categoria, viu? Se você está procurando um aparelho baratinho com um desempenho legal, são mais de 380 mil pontos no AnTuTu, o que vai entregar para ele um bom desempenho para o dia a dia e também para alguns jogos. Aqui dentro do Call of Duty, por exemplo, eu consigo rodar ele com uma qualidade bem legal. Está rodando aqui na qualidade média e a taxa de frames alta, tá? É o máximo que ele libera aqui para o celular. Mas levando em consideração a faixa de preço, é uma qualidade que a gente já espera para um dispositivo de entrada, né? Um ponto positivo é que a tela tem uma qualidade muito boa, sendo Full HD, e aí você vai ter uma qualidade de imagem bem legal, tá? Mesmo sendo um aparelho que não vai entregar a resolução máxima, a tela acaba suprindo, né, essa necessidade de uma qualidade de imagem legal. Eu gosto bastante da imagem, as telas Super AMOLEDs da Samsung, eles acertam bem, eles basicamente são donos, né, são os fabricantes dessa tela, então é um ponto bem legal e que, na faixa de preço dele, é difícil a gente encontrar telas AMOLEDs com desempenho bacana e tudo mais. Eu esperaria pelo menos uns 6 GB de RAM, mas ele está se comportando bem com 4 GB de RAM, mesmo jogando. Então aí, para quem não quer um uso muito pesado, vai ser um ótimo celular de entrada para 2024, para quem quer um jogo ou outro, ter um desempenho bom no dia a dia, bateria que vai durar bastante tempo, e ainda assim quer ter a conectividade, por exemplo, do NFC. Mas falando das câmeras agora, nós temos 3 câmeras aqui na parte traseira. A principal ela tem 50 megapixels, tem uma ultrawide com 5 megapixels e uma lente macro com 2 megapixels. E a câmera frontal é de 13 megapixels. Basicamente, é as mesmas câmeras que nós tínhamos nas versões anteriores do ano passado. Mas a qualidade de imagem vocês podem conferir aí e eu quero que você comente aí o que você achou das fotografias com o Galaxy A15 4G. A Samsung, ela manda muito bem quando o assunto é câmeras, HDR e tudo mais. Eu acho que as fotos que ele entrega para a faixa de preço são muito boas. Até mesmo a câmera frontal com seus 13 megapixels tem uma qualidade bem decente. Com certeza, se esse aparelho estiver custando ali na faixa dos seus R$800, ele vai ser uma excelente opção com tela Super AMOLED, desempenho bem aceitável, uma bateria legal e câmeras muito boas também com o NFC, que é uma tecnologia que a gente não vê em aparelhos mais baratos. Vou deixar o link dele aí embaixo, deixe seu like e até o próximo vídeo.